Aquela nuvem que passa, lá em cima sou eu. Aquele barco que vai, mar afora sou eu. É, galera, com a antiga melô do maluco, porque o rubro-negro tá ficando maluco, que eu inicio o meu áudio sobre Flamengo 2, Corinthians 1. Pelo Campeonato Brasileiro de 2020. Atrasado, mas está aqui. Maluco, mas está aqui. E por que maluco? Bem, eu acho que isso é meio óbvio, né? Quem não ficou doido com esse jogo? Quem não está tomando Rivotril, ainda que mental, para esse campeonato? O Flamengo ameaça decolar, depois se afunda. Bota o carro pra garagem. Aí ele, depois da sequência de eliminações do Rogério Ceni, decola, cai, decola, cai, né? Arranca, para. Esse jogo contra o Corinthians. O que deixou, assim, vamos lá. O que deixou a gente desconfiado é porque todo mundo achou que iria jogar bem ainda, né? Mas parte mérito do Corinthians, né? Pela retranca de seu bom treinador, um calor que influenciou certamente, né? E vamos dizer assim, um dia não muito feliz somente? Não, né, do time do Flamengo. A gente percebeu que, por exemplo, o Diego, que vinha jogando bem, né, que deu dinamismo na saída de bola, ele não estava num bom dia. E aí, nem a parte defensiva ele também pode oferecer, porque não é da posição, está improvisado. E isso apareceu no gol do Corinthians. Aliás, Arão, que vinha jogando bem, mostrou que não é da posição. E não é culpa dele, porque ele também está improvisado. Atentem, dois improvisados geraram o gol do Corinthians. Pois bem, é óbvio também, vou colocar aqui, que a maratona de jogos está batendo. Estamos no final de campeonato, de um ano atípico, preparação, enfim, toda quebrada, Covid, isso tudo. O Flamengo não jogou bem, o Flamengo não conseguiu fluir as jogadas, os gols vieram daquela forma, sabe, arrasa quarteirão, arrasa coração, né? O gol que veio, vamos lá, verificado pelo VAR, meu Deus, essa, vamos dizer assim, essa imobilidade do Flamengo permitiu com que o Corinthians se defendesse bem. Olha, o Vitinho no final, ele até entrou bem, para vocês terem ideia. Arrascaeta é a segunda partida que ele está jogando mal. O que acaba servindo para esse jogo contra o Corinthians? Né? Vamos dizer assim, seria um alívio para o próximo jogo decisivo contra o Inter, né? Se tivesse jogado muito bem. Mas não aconteceu isso. Né? O Inter não perdeu o ponto para o Vasco. E aí agora o Flamengo só depende de si. Precisa ganhar do Inter. Tem condições? Claro que tem. Se eu acho que o título pode vir, claro que acho. E assim, a gente segue nesse ano maluco, nesse jogo, após esse jogo, que deixou todo mundo doido. Um grande abraço e até a próxima.